Sei que tá muito molhado, né? Olha ali quem está na fogueira. Olha o pessoal na fogueira. Quem está fazendo fogueira aí? Quem é? Sim, ali. Sim. Quem está fazendo fogueira? Olha aí. Não vai pegar fogo em nada. Fica calma. As mães têm muito medo de tudo, coitadas. Tem medo até da sombra, as mães. Ali, ó, os três fazendo fogo. Fogueta. Não, não apaga. Tem que fazer assim, ó. Já tem fogo. Só pegar e botar agora, alimentar o fogo, ó. Se vocês tivessem sido escoteiros, vocês saberiam fazer fogo. É. Ó. Ó, vamos alimentar o fogo aí. Foi igualzinho quando eu era criança. Sim. Tolo. Sou um tolo. Tá vendo? Ó a fogueira. Vai, toca fogo. Vai, toca fogo. Peraí, não joga tudo de uma vez. Bota pouquinhos assim, pouquinhos. Porquinhos. Porquinho. Bem porquinho. Agora joga isso aqui, joga no cantinho. Deixa ela jogar, Otto, deixa. Deixa ela. É só alimentar o fogo. Faz xixi no fogo. Cuidado pra não pegar no tênis.